Ao todo, 23 agricultores familiares de Caxias, do 1º, 2º e 3º distritos, participaram de capacitação no Centro da Juventude da Volta Redonda. Ministrada pela Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária, a Embrapa, a formação visa ajudar os produtores a escolherem melhor a semente da mandioca, ou seja, a maniva, além de fazer o controle de pragas, melhorando a produtividade. O próximo passo são as aulas de campo. O sentido desse encontro é exatamente passar para os produtores interessados na cultura da mandioca as informações básicas necessárias para o sucesso do empreendimento de quem quer plantar mandioca como atividade econômica viável. A capacitação é resultado de um termo de cooperação técnica entre a Embrapa e a Prefeitura de Caxias por meio da Secretaria Municipal de Agricultura e Pesca. O que será repassado aqui é algo que ninguém nunca mais vai tirar deles. A informação e o conhecimento que uma Secretaria de Agricultura tem através da assistência técnica e através principalmente dessas parcerias que fazemos com determinada empresa que beneficia o agricultor é de suma importância. A transferência de tecnologia vai contribuir com os produtores locais que desejam crescer na produção de mandioca. Hoje nós já estamos preparando as áreas de terra para fazer um plantio melhor e essas aulas aqui estão nos dando uma abertura porque nós vamos selecionar as sementes para poder plantar. A capacitação está sendo bom para a nossa região porque a gente acaba cultivando de maneira errada e a Embrapa veio aqui que a secretaria trouxe para que a gente aprenda mais, se desenvolva mais no campo e tenha melhoria na produção, né, no campo. E a gente, como técnico da secretaria, já dá esse acompanhamento e vamos poder aprimorar mais ainda esse acompanhamento. Segundo o pesquisador da Embrapa, a média de produção de mandioca em nossa região gira em torno de 5 a 6 toneladas por hectare. Mas esse potencial pode aumentar com a adesão à tecnologia. Portanto, se o produtor souber selecionar e trabalhar a semente tratando-a para o plantio, ele já começa com 50% da possibilidade de êxito no seu cultivo. Prefeitura de Caxias, a cidade que a gente quer!